países mais ricos do mundo cobra esse fundo e que os países que têm florestas tropicais. Mata Atlântica que tem, fazem a proteção das abelhas nativas, que são essenciais. Passou 2 meses cheirando fumaça, meu sobrinho tinha acabado de nascer. Cozinhou embaixo do chão, né? A mandioca. Então, hoje a gente tá sofrendo, né? Você pode pegar qualquer mapa satelital e você vai ver que a floresta começa, apesar de todos, né, esses avanços, esses ataques aos nossos territórios, aos nossos direitos, um dia é território indígena. E, com certeza, né, o Biden vai ver isso de cima. Vai ver que somos nós também os protetores dessa floresta, né?